Oi, meu povo, do Nem Te Conto com a Ju, estou de volta aí com mais um vídeo para vocês. Vou falar aí do casal Maline, da Jaque e do Mariano, né? É um tempo que eu não trago vídeo falando sobre eles, mas assim, se vocês gostarem, vocês deixem aí nos comentários que eu vou trazer mais vídeo, tá? Eu tô querendo também fazer uma playlist, galera, só com perguntas e respostas. Eles têm eles abrem uma caixinha, né, de perguntas perguntas no Instagram para os seus seguidores, para os seus fãs, né, matarem as curiosidades. Então, eles abrem essa caixinha e eles vão respondendo, tá bom? E assim, se vocês gostarem, eu vou trazer mais e mais de outras pessoas. E se vocês pegarem e deixarem nos comentários quem você gostaria que eu trouxesse esse tipo de conteúdo, tá? Vai ajudar bastante aí a movimentar o canal e deixar vocês mais satisfeitos, tá bom? É, abrindo a caixinha de pergunta, né, do Mariano e da Jaque, eles falam que se dão muito bem, galera. É um casal que quase não briga. Aí perguntaram aí sobre ela aparecer com a Bruna Marquezine. Ele falou que às vezes acha realmente que ela aparece, mas ela é bem mais bonita que a Bruna Marquezine, né? E ela fala que, assim, esse casal aí é um casal, assim, muito... que não brigam, que conversam muito, dão muitos conselhos de relacionamento. E ela falou que os conselhos que ela passa, né, através da caixinha mesmo de perguntas, eles usam para eles. Então, realmente, é um casal super zen aí, um ajudando o outro, até nos vídeos, nas publicidades que eles fazem juntos, um ajudando o outro. Ou quando é juntos, ou quando é separado mesmo, mas um incentivando o outro. É um casal, assim, que é top de linha em relação, a relacionamento, né? E eles estão, um casal zen, tem vários sonhos, né? O sonho de comprar uma casa grande, que tenha assim um sítio para ver as crianças correrem, entendeu? Isso tudo fica no futuro, né? Eles moram em casas separadas, mas eles estão sempre juntos. Eles responderam também assim quando viaja, né? Parece esses dias, já que viajou, ficou 4 dias fora. E quando chegou aí, o Mariano ficou grudado aí no cangote dela. E falou em relação. Uma coisa muito importante é, assim, de sair com amigos, deixar, né, de vale night, né, assim, de sair com os amigos, se a Jaque se importa de deixar o Mariano sair com os amigos. E ela falou que não, que haja super saudável, ela até incentiva a ele sair com os amigos, sim. E o Mariano também falou que já teve problema, né, no passado em relação a isso, né, então hoje ele já tá, né, sagaz, ele já não se preocupa com esse tipo de situação. Ele também libera a Jaque de sair com as amigas e acha isso super saudável pro relacionamento. É isso aí, galera. Tem mais perguntas aí, mais resposta deles aí. Eu espero que vocês curtam o vídeo, tá? Quem não é inscrito, já aproveita, se inscreva, ative as notificações para não perder nada e bora pro vídeo. Ponto do nariz vermelho. Eu não sei, não. Sabe meu número de cabeça? Eu só sei o número da minha mãe de cabeça. É o único número que eu sei na minha vida. Dos outros, não. Você sabe algum de cabeça? Só o meu. Quem é mais calmo e quem é mais estressado? Não precisa responder isso aí. Tá na cara que ela é muito mais estressada, né? Não é, não? Quem é mais provável de dar os melhores conselhos? Acho que os dois. Acho que até por isso que a gente não briga, que a gente conversa tanto. A gente é tão bom em dar conselho, que a gente dá conselho até pro nosso relacionamento. Quem é mais provável a sofrer quando o outro viaja? Acho que sou eu. Eu também acho. A gente ficou 4 dias longe, gente. Morou no cangote. Quero ficar no colo, mas também tá longe, né? Tá complexo aqui. Acho que eu, quem seria mais calmo pra resolver a situação? Assim, né? Mas assim, ó. Empapada. Esse ângulo não valoriza ninguém, meu amigo. Você me acha parecida com a Bruna Marquezine? De vez em quando eu acho. Às vezes, assim, alguma foto. Tem dia que você tá parecida. Mas você é muito mais bonita, mano. Um sonho do casal. No futuro, né? Comprar uma casa grande,
parte com bastante verde, campo. Né? Quintal, para as crianças correrem. Valentim, volta aqui, Valentim! Ficam tristes ou bravos se o outro não responder suas mensagens rápido? Fico puto com a Jaqueline fazendo coisa assim. Às vezes ela tá online e não responde. Eu fico puto. Puto! Eu respondendo, eu não vejo problema nenhum no Mari sair sozinho. Eu acho até saudável sair com os amigos, conversar, beber. Cara, eu confio, confiança. Inclusive, eu até incentivo ele. Vai lá, conversa com seus amigos. Eu já fui assim em outros relacionamentos também, de ficar com aquele ciúme, aquela coisa e tal, e não funciona. A gente tem que aprender, evoluir, né? Então, isso é muito saudável pro relacionamento, cada um ter seu espaço. Você, amor, o que você acha? Tudo bem eu sair sozinha com as minhas amigas? Com certeza. Tem que sair, tem que se divertir, tem que fazer tudo. Precisa. É até bom esse espaço, né? Um tempo. É. Tem gente que acha que relacionamento é tipo uma prisão, que não pode fazer nada. O Mário falou bem assim, amor, o fulano de tal me chamou pra ir na casa dele. Aí eu falei assim, ah, amor, não tô afim, vai lá. Aí ele, não, se você não for, eu não vou. Eu falei, não, não tem essa de que se eu não for, você não vai. Tem que ir, tem que ver seus amigos. Isso é saudável. Marianes é 10 vezes mais românticos que eu. Esse povo tem a impressão de mim, né? Não é possível. O Mariano, tudo ao contrário. Tudo que vocês pensam é o contrário. Mariano fala, eu te amo, tipo, 24 horas. Vocês têm que parar de procurar cabelo em ovo. É assim que fala, amor? Chifre em cabeça de cavalo. Chifre em cabeça de cavalo. Você não é romântico, Mariano! Sou 10 vezes mais que você. 6 anos e alguns meses. Ele tem 34, tenho 28, mas aí ele faz 35. Próximo ao final do ano. No dia 15 de outubro. O que a gente mais gosta de fazer juntos, amor? Assistir filme. Sempre. Não fazer nada. Esquece assistindo filme. Mariano, como é a Jaque na TPM? Ah, tem dia que ela tá virada do avesso, né? Tá o cão. Mas a maioria dos dias é de boa. Tem hora que ela fica até dramática. O que você acha do Mari te ajudando sempre nas gravações? Ele é muito especial e você também. Obrigada. Ai. Tá perfeito! Mas a gente se ajuda. Ela me ajuda muito também. Ele tem que fazer alguma publicidade e não vem com roteiro, normalmente ele me manda, que aí eu penso, eu crio alguma coisa na minha cabeça, e aí eu gravo, eu edito, eu vejo a luz, eu faço tudo também. A gente se ajuda. Mariano, já viu que saiu Velozes e Furiosos 9 no cinema? Eu já assisti. Faz tempo ainda. Eu não aguento a cara dele. Inocente. Vocês combinam tanto, é tão leve e bom ver vocês. Estou achando o Mariano muito mais feliz com você. Eu não conheci o Mariano antes, né? Não posso falar. Mas todos os amigos dele relatam isso, que ele tá mais feliz. Tá mais feliz, amor? Mais teimoso? Você. Eu? Uhum. Você tem certeza? Uhum. Tem certeza do que você tá falando? Uhum, é você. Ah. É verdade, né? Nem vergonha na cara. É. Sim. E a gente ora, reza pra tudo que nós vamos fazer na nossa vida. A gente sempre pede direcionamento. E isso nos fortalece muito, né? Tudo que a gente vai fazer, profissional, pessoal, a gente ajoelha. E pede direcionamento. E é isso. Deus é muito presente na nossa vida. E eu tenho certeza que isso é o que mais nos fortalece e faz com que a gente tenha essa sabedoria pra lidar. Dariam algo na personalidade um do outro? Olha, acho que a gente se dá muito bem do jeito que tá. Uhum. Se mexer em alguma coisa é capaz de estragar. todos. Vou de faixa, vou levar cartaz, vou gritar.
Agora eu fiquei doce igual a caramelo. Includes, que vou botar lá na frente. Não faço a mala dele. Inclusive, quando a gente vai viajar, ele leva uma mochila com duas blusas, um short, duas cuecas, um tênis e pronto. E pra fazenda foi o Arthur que fez sua mala, né? Foi. E pros shows, quem fazia suas malas era a Dona Tina, né? Dona Tina. Não, mas você tá choroso hoje. Eu tô lacrimejando. Eu tô bocejando, tá lacrimejando. Mas Mariana é péssima pra fazer mala. Leva essencial, escova de dente e desodorante. Por hoje é só, pessoal. Agradecemos as perguntas. Agora iremos assistir um filminho. Bom, né? Namorar um cadinho. Durmam com Deus, bom descanso. É, seja um domingo abençoado. 10 horas, dá pra dar boa noite, né? Diversão. Boa noite. Aqui.